Hi guys, how are you doing? Tudo bom, galerinha? Pessoal, essa semana eu aprendi uma gíria bem engraçada, mas antes de eu falar disso, queria convidar vocês para verem lá no meu canal, no YouTube, Dicas de Inglês Teacher Bruna Guzmão. Se inscreve, porque aí toda vez que tiver um vídeo novo, você vai receber um e-mail: hey, tem vídeo novo, check it out! E também, para se vocês gostarem desse vídeo, clica lá no meu canal no YouTube, clica em gostei, clica em like, né? E, enfim, essa semana eu tenho um amigo aqui nos Estados Unidos que é dono de um bar. E ele tava conversando com os amigos, eu tava junto, e aí eles falando dessa funcionária que é bem crazy. E, assim, no bar dele embaixo tem um espelho, né? E aí ele falando que todos os caras estavam, toda hora queria ficar pedindo bebida só pra ela e tal. E aí depois de um tempo ele ficou sabendo por quê, que ela tava indo commando, né, going commando, pro trabalho. E aí todo mundo começou a rir, falou, meu, que louca, tipo, de saia. E ele, aham, de saia. Aí eu falei, como assim, o que é go commando? Aí ele me falou, eu falei assim, não, go commando é quando você sai sem calcinha. Ou o homem sem cueca, e era o que ela tava fazendo. Então imagina, os caras estavam tudo eufórico, né? E ela fazia isso direto. E aí ele chamou ela pra conversar e foi falar ali, meu, você não pode fazer isso. You can't go commando here at work. Você não pode vir sem calcinha aqui, né, no trabalho, ainda mais de saia. Aí ela, sério? Ele falou assim, aham. Ele falou assim, é verdade mesmo que você tava fazendo isso? Ela, aham, é, quer ver? E ela foi e ergueu a saia pra ele ver. E ele ficou assim, ok, legal, mas assim, não, não dá, no trabalho não dá. Enfim, por mais que seja um bar, né, não pode. E assim, eu percebo que aqui as mulheres, eu acho que usam mais, assim, roupa sem calcinha aqui no Brasil, não sei, isso é uma impressão minha. Mas enfim, essa é a gíria nova que eu aprendi, eu achei muito engraçado. E espero que tenham gostado. Beijo grande, galera! Música.